Roubou cacete. Canta, Caio. No meu Quando eu transporte tinha 12 anos, que eu conheci eu vou sair. apesar da sua idade, você Vou não é um moleque, dançar, você é um homem. me divertir. Não vou ficar mais aqui chorando porque eu sou demais. Eu vou dar as costas quando eu Demais. filho, tá ligado? Eu não tinha um real no bolso, ele me botou pra trabalhar na escola dele. Eu sei dirigir, eu sou hoje, tá ligado? Por causa dele, tá ligado? Eu vou estar nem aí, mano. Back então. Ai, cara, não vai tomar no cu. Vai dizer, Pardal, eu te amo. Parceiro, eu tô com saudade de você, mano. Eu tô com saudade de Quando não tem você. pai, pô. Parceiro, Quando também não tem pai, parceiro, não. Eu sou homem hoje por causa do meu padrasto, tá ligado? saudade de você. Tô tomando Sprite. Eu tô tomando Sprite porque desde que você foi embora, ninguém aqui bebe mais. Então a gente vai tomar o quê? Vai tomar Sprite. Vai tomar Sprite. Dá um foco no Sprite. Um foco. Sprite porque ninguém bebe mais aqui nessa porra. Então pronto. Eu já cheguei Vai lá tomar no Sprite. carro do meu padrasto, né? Agora canta uma Tem música. prejuízo de mais de 3 mil contos. Bem que não então, João. Ah, que porra. Vou cantar uma música que nem a Pardal. Para cachaça aí na mata um corno desse. Cachaça aí na mata um corno desse. Não, fez. Se for pra, Tá bom, reparar padre. na minha... Vou dar pausa nessa porra, tá? Tem que comprar